OK, pessoal, então vamos finalizar essa parte aqui. Então agora indo para a parte da programação propriamente dita, né? Então, já montamos aqui, como vocês podem estar visualizando aqui, uh, o nosso projetinho. Já testamos aqui o background, já testamos aqui que a, a, a princípio está tudo OK. E agora a gente só tem que, então, botar o código aqui para funcionar. Então, vamos lá, vamos criar um novo aqui, certo? E um novo sketch aqui. Que vai ser então o meu programa propriamente dito? Então eu já vou até salvar isso aqui para mim não perder isso aqui de jeito nenhum, né? Vamos salvar. Eu já andei perdendo algumas coisas aí na pressa e até esqueci às vezes já de salvar. Vamos lá, uh, vamos dar o nome então aqui para esse cara de de LCD, né? Tá aqui, LCD, pronto, tá aqui o meu LCD. Então, pessoal, é o seguinte. Primeira coisa, para que isso aqui funcione, nós vamos ter que incluir uma biblioteca que é o líquido de cristal. Então a gente vai estar incluindo. Eu ainda não trabalhei com isso aqui, já, já ensinei isso em, no meu curso de algoritmos, já ensinei em outros cursos isso daqui. Então aqui estou incluindo uma biblioteca. Então, pessoal, para que eu possa estar utilizando os recursos aqui. Então os recursos aqui do meu LCD, imprimir, limpar dados, etc. E tal. Então eu preciso estar incluindo uma biblioteca que é o Liquid Cristal. É o Liquid é, Cristal. vamos botar aqui Liquid Crist. Tá, .h. Perfeito. Então, tá aqui. Estou importando aqui minha biblioteca liquidcrystal.h. Agora então eu posso estar utilizando é, ele para funcionar, tá certo? Então é o seguinte: eu vou pegar esse meu líquido cristal aqui, vou criar então um objeto do tipo líquido cristal. Certo? Eu posso dar assim, uh, normalmente se procurar nos, nos exemplos, ele uh, aparece. Então, por exemplo, LCD. Como é LCD? Deixa eu dar o um nome aqui de LCD. Bom, veja que eu já dei o nome lá de LCD lá em cima, então para não, não haver maiores complicações, então vou dar o nome de display mesmo. Aqui. Display, certo. display de cristal líquido, pronto. Olha só, pessoal. Então o que nós vamos botar aqui. Eu preciso estar inserindo então os números dos meus pinos. Veja quais que nós utilizamos aqui, ó. Veja que que utilizei aqui, ó, os vários pinos que foi o 12. Se tu olhar aqui no fritzing certo? Veja que nós usamos aqui então aqui, ó. Olha só, o 12, usamos o 11, usamos o 10, certo? Usamos qual mais? Usamos aqui então o 5, 4, 13 e o 2. Então, eu preciso estar informando esses pinos aqui que eu estou utilizando. Então, precisa dizer isso para ele. Tá certo? Ele é, meio, ele é muito tongo, né? se tu não falar para ele, ele realmente não vai saber. Então, tu precisa estar vindo aqui e passando essa informação para ele. Deixa eu só minimizar aqui. Então, é qual mesmo? É o 12, o 11, o 10 o 5 o 4 o 3 e o 2 veja que são todos esses aqui os pinos que eu utilizei lá então beleza definimos isso daqui agora vou inicializar aqui o meu setup que é obrigatório né isso você já sabe decore salteado né gente certo e também o o loop ok Show de bola, né pessoal? Então, realmente simples aqui. Beleza. Então, pessoal, o que nós vamos fazer aqui agora? Eu tenho então aqui o meu Void Setup e tenho aqui o meu Void Lup. Então, para que isso aqui funcione, tá, veja que eu estou usando aqui um LCD de 16 colunas e duas linhas conforme eu já, ensinei, já falei para vocês. Então, o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui e vou inicializar esse meu display, esse meu DCL, Display de Cristal Líquido. Vou inicializar ele, certo? Ou seja, uh, Begin, Inicialize. Begin, certo? E são quantas colunas? Ah, são 16. São quantas linhas? São duas. Então você vai ver aqui, vai colocar essa informação para ele. E agora eu posso estar já imprimindo alguma coisa que eu quiser nele. Então vou botar aqui um DCL aqui. Ponto print. Através desse print aqui eu posso estar imprimindo algumas alguma informação. Por default, pessoal, ele vai colocar então na primeira linha, certo? Na primeira linha, primeira coluna. Então esse é o default dele. Vídeo aulas Neri. Deixa eu ver quantos, deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Veja que a princípio vai dar bem certinho para mim imprimir isso aqui. Certo? Posso dar aqui um, um delay aqui. aqui. Um delay aqui de 5 de, de, de segundos. Aqui, certo? E aqui eu vou fazer o seguinte. E aqui eu vou dar um CTRL C aqui, e aqui eu vou mudar o texto. Certo, aqui eu vou botar então aqui é Nerison da Gaita, beleza. Certo, então deixa eu compilar isso aqui e deixa eu rodar então. Agora já para a minha aplicação, tá. A princípio, ok. Deixa eu ver se tá funcionando. Pô, rapaz, que legal que ficou. Homem, ah, vocês não conseguem enxergar né? Porque tá muito. É, acho que vão, eu vou ter que eu vou fazer o seguinte ó. eu vou tirar aqui o, o do background para vocês poderem enxergar aqui certo ah. aí tirei aqui olha o que está escrito ali ó. Ah, ó lá tá vendo lá videoaulas aulas ó lá Nerizom da Gaita estão vendo lá nerison da Gaita ó consegue chegar que tem um texto, né? Até eu vou fazer o seguinte, eu vou resetar aqui o meu Arduino. Olha só, pessoal, eu vou eu vou resetar aqui o Arduino. Pronto, recetei o Arduino, então ele vai olha lá, vídeo a lá em cima, vai esperar 5 segundos e vai colocar o Nerison da gaita. Presta atenção que ele vai botar ali o nerizão da, olha, lá, botou botou lá o da gaita, certo? Lá, Nerison da gaita. Então, o que, que ele fez, pessoal? Videoaulas Neri Nerison da gaita. É, aqui, até aqui eu tenho um, um pequeno bugzinho Que eu já vou ter que, já vou corrigir Aqui, veja, pessoal, aqui eu tenho O seguinte, ele colocou aqui, Videoaulas Neri E aqui, botou Nerison da gaita, Mas ele, ele, ele Meio que sobrepôs O anterior, tá certo? Então, o que, que eu posso dizer para ele? Eu quero, eu quero dizer pra ele, então, que esse Nerison da gaita e levar inserir, então no na linha 2, certo? Então eu quero que ele cira isso aqui na linha 2. Então, o que, que eu vou fazer? Eu simplesmente vou vir aqui, vou botar aqui DCL e aqui tem um eu quero setar uma coisa, set cursor Certo, Ou seja, quando, toda isso aqui é a mesma coisa que eu ensinava em Java, né? Toda vez que tu quer setar alguma coisa, tu usa o set, que tu quer pegar, tu usa o get. Então é, é a mesma situação. Tá certo? Então, o okay, que o primeiro coluna depois a linha. Ah, eu quero que seja na linha 1, coluna 0. Aí eu quero que apareça o Nerison da Gaita. Certo? Se tu viesse isso aqui, se tu fizesse isso aqui, ó. Tá? Uh, por exemplo, Eu vou Pegar esses caras aqui. Vou dar aqui um Ctrl C. Vou jogar isso aqui. aqui Certo? Dar um Ctrl V. Tu poderia fazer isso aqui também, ó, pessoal. Ctrl C tá? aqui na linha 0. Coluna 1. Um, certo? E outro na linha 1, um, coluna 0. Então, olha só. Agora vamos compilar isso aqui. Ah, opa. Que foi que eu fiz aqui? Uh, deixa eu ver aqui. Não, sete cursos. Ah, claro, não é cursos, é cursor. Sete cursor. Ok, vamos compilar isso aqui agora. Ok. Aqui embaixo também eu esqueci de alterar. Até, na verdade, isso aqui eu nem precisaria. Até tem um, uma coisa interessante aqui que eu poderia estar mostrando aqui para vocês, que é o clear. Então, nós temos que o dcl.clear. Nesse caso aqui. Então, ele, ele faz uma limpa com o teu texto. Certo? Vamos fazer o seguinte. Vamos dar aqui um delay aqui. Delay aqui de... Uns, também cinco segundos e aí o que ele vai fazer ele vai é, limpar aqui certo Não, nem precisaria desse outro delay aqui vamos compilar aqui agora certo outro poderia limpar aqui e mudar o teu texto né Guto e Julia ok Beleza, então para nós finalizarmos isso daqui, olha só Vamos ver se vocês conseguem Enxergar aqui ó. Certo, olha uh, que Apareceu lá, aula Neri Estão vendo aqui ó? Ah, eu, tô, eu tenho Que achar uma forma de vocês poderem enxergar melhor Aqui, ó. certo, aula Neri Depois ele limpou ó, Agora limpou, não tem mais nada Certo Não tem mais nada é que, na verdade, eu vejo que ele está limpando e está permanecendo limpo. Por quê? Porque eu, como um baita de um boca aberta, eu esqueci de... É, eu vejo que no momento que ele, ele imprime o Guto e Júlia, ele já, imediatamente, ele já limpa de novo. Então, eu tenho que dar um delay aqui também, né? Senão, senão não vai adiantar de nada. Vamos passar isso aqui agora. Vou ver se vocês conseguem chegar aqui. Tomara que vocês consigam chegar aqui. Ó, a vídeo aula neri. Vejo que já apareceu lá a vídeo aula neri, certo? Agora já apareceu aqui o nerizão da gaita. Tá vendo ali? Apareceu o nerizão da gaita. Vai esperar um pouquinho e vai aparecer aqui alguma outra informação. Aqui apareceu, não apareceu. É, não apareceu, rapaz. Opa, agora sim, ó, o Guto e Julia ali, ó, tá vendo? Ó, Guto e Giulia, certo? Agora limpou, 5 segundos, agora presta atenção que já vai aparecer, ó lá, ó, apareceu lá já de novo lá a informação, ó, vídeo aula Neri, certo? Agora vai aparecer o Nerizão da Gaita, ah, apareceu lá, já Guto e Julia novamente, ali, ó. Ah sim, porque agora estou dentro do loop, né, pessoal? Agora só vai, só vai limpar e aparecer o Guto e a Julia lá. Agora vai limpar, quer ver? Ó, Pimba limpou e vai esperar 5 segundos e vai aparecer o Guto e a Julia, olha lá, o Guto e Julia. Ou seja, está funcionando isso aqui perfeitamente. Aqui eu tive que, agora eu vou ligar aqui o, o background aqui. Agora, pena que vocês não conseguem enxergar aqui, mas eu estou vendo por causa da gravação aqui. Ele, enfim, ele eu estou olhando no monitor que eu estou vendo que vocês não enxergam, mas eu estou enxergando bem aqui. Pode confiar em mim que está realmente mostrando isso aqui perfeitamente, certo? Então, inclusive, se eu usar aqui o potenciômetro, aqui, ó, tô vendo, eu estou olhando ali e estou enxergando que ele está. Tá diminuindo lá, beleza, mostrando ok. Inclusive, se nós quisermos testar, vamos testar com, com o outro aqui, ó, já que já que já que tá que vá, né? Já está quase 15 minutos essa vídeo aula aqui. Vamos testar aqui com o meu outro display que eu tenho aqui, sem stress Pegamos o meu outro display aqui, vamos colocar aqui, certo? Botamos o outro aqui. Ok, eu vou recitar aqui, recitei aqui. Vou tirar o cabinho aqui para para vocês poderem enxergar bem aqui. Vou recitar isso aqui de novo. Ó. é esse aqui é azul, esse aqui quase nem eu consigo enxergar certo, vou ter que ligar ele aqui veja que é um outro display aqui eu quase nem consigo ah, vamos ver se vocês conseguem enxergar aqui é, realmente para vocês fica impossível de enxergar mesmo que eu mude aqui o contraste é, é impossível, não, tudo bem certo, mas está funcionando, veja que isso aqui é um outro display, esse aqui é azulzinho aqui certo e tá ok pessoal Encerro vídeo videoaula aqui com uns 15 minutos. Agora, quase 3 horas da madrugada. Que maravilha que é trabalhar de madrugada! Né? O telefone não toca, é uma maravilha. Mas, assim, pessoal, com o que eu mostrei agora, realmente você tem condições de fazer um monte de coisa. Tá? Pessoal, eh, podem usar tudo que eu ensinei nas videoaulas anteriores, por exemplo, ah, o termômetro, o sensor de temperatura, coisas que eu nem mostrei ainda, por exemplo, que eu vou mostrar ah, de distância e tudo mais. Tudo isso a partir de agora. Você pode estar visualizando as informações em um LCD. Aí sim ficaria realmente algo muito mais bonito, muito mais interessante. Valeu, pessoal. Um grande abraço. Até mais e tchau.